Prevenção e controle de oídio na cultura da abobrinha, que nos períodos de inverno seguidos de baixa ocorrência de chuvas, acarretam danos consideráveis na horta. Os sintomas do ídio é a ocorrência de um mofo branco acinzentado se espalhando por toda a área foliar da planta. Bom, para a prevenção de doenças fúngicas, principalmente o ídio que ataca agora aqui as plantas nesse período de inverno, tanto tomate como abóbora, almeirão, então a medida preventiva é formar uma película de proteção. Para isso, nós usamos aqui sulfato de cobre, né? A famosa calda bordaleza. Como a nossa horta aqui é pequena, eu preferi deixar aqui já um produto pronto. Eu comprei aqui um produto já diluído, estabilizado com relação à acidez, né? Que é um produto já diluído na água. Então, esse produto aqui, ele já vem com as instruções de aplicação. Então, aqui, eu vou usar aqui a dosagem para folhosas, que é de 10 a 5 ml do sulfato de cobre já diluído para cada litro d'água. Como aqui eu estou usando aqui um recipiente de 2 litros, então eu vou usar a dose máxima e vou colocar aqui 10 ml do produto que eu já diluí aqui numa seringa e vou colocar aqui para fazer a pulverização agora lá no campo. A vantagem dele aqui é que eu não preciso misturar o sulfato de cobre com cal virgem e ficar testando a acidez, né? Para não acontecer de queimar as plantas. Então, dessa forma aqui, eu sempre deixo aqui comigo aqui já um sulfato de, comercial já diluído. O bom desse produto é que é um produto muito barato. Então, eu já comprei já ele já de 2 litros. Basta agitar ele bem antes e fazer a diluição. Então aqui para folhosas eu vou usar a diluição de 5 ml por litro. Estou usando aqui 10 ml porque o recipiente aqui é de 2 litros. Aí agora basta eu já tampar o recipiente, né? Aqui eu usei já como a área ela é bem pequena, eu não vou usar o pulverizador maior, porque aqui a gente tem um pulverizador costal aqui com 18 litros para uma área um pouquinho maior. Aí bastou aqui dar pressão no recipiente e já fazer a pulverização aqui nas plantas, ó. Bom, aqui nós vamos fazer aqui a aplicação do sulfato de cobre diluído para controle do ídio. De preferência aqui para as folhas mais novas, porque o ataque aqui já está ocorrendo, para que essa doença não venha se espalhar para o restante das plantas. O ataque aqui foi bem severo, em uma semana praticamente começou a se multiplicar todinho aqui na abobrinha. Lembrando-se bem que essa abobrinha aqui, ela não é molhada pelo sistema de aspersão, que é pelo sistema de gotejo, e dessa forma a folha não foi lavada pela irrigação e se propagou mais a doença. No caso de aspersão,
os esporos iam ser lavados, igual ocorre nos períodos de chuva, ia ter um ataque um pouco menor de oídio. Então, procure pegar bem porque a cauda bordaleza ela tem função de protetiva, né? Ela não vai curar o ataque da doença, porque aqui no caso a doença já se instalou. Eu deveria ter feito essa aplicação aqui antes desse período aqui seco e frio. Embora que agora não é mais o período ideal de produção de abobrinha aqui na região sudeste, já é o final do ciclo. Para o controle das partes atacadas pelo fungoídeo, usamos leite cru de vaca diluído em água na proporção de 50%. Na abobrinha nós estamos aí com um ataque bem severo de oídio, que é um fungo que ataca em períodos que não está havendo ocorrência de chuvas e baixa temperatura, que é o que está acontecendo agora aqui na Serra da Cantareira. Poderia ter feito antes a prevenção usando sulfato de cobre. Como o ataque já está ocorrendo e eu não quero que as folhas novas sejam atacadas pelos esporos do ídio, que vai infectar a planta, nós vamos usar aqui um copo de leite cru. Já usei leite de caixinha e teve o mesmo efeito. Então a diluição é um copo de leite cru. Nós vamos colocar aqui, a diluição é 50%. Então um copo para um copo de água. Essa solução aqui agora eu vou pulverizar nas plantas e com isso eu vou inibir que os esporos do oídio se fixe nas folhas novas, diminuindo assim o ataque ou incidência. Esse inseticida feito aqui, inseticida não, esse fungicida aqui feito a base de leite, ele é eficiente para o oídio, tanto que ataca nesse período aqui o quiabo, como ataca bastante a abóbora. No caso lá, atacou a nossa abobrinha de moita. Aqui dá para ver bem essas manchas aqui, branca, acinzentada. Isso aqui é os esporos do oídio, né? Ele já está nessa fase aqui, o vento já está levando os esporos para infectar outras plantas. O oídio é um hospedeiro necessário, isso é, ele não fica no solo, ele precisa de uma planta para sobreviver. Então aqui, ele, mesmo que eu não tiver essa planta, existem plantas daninhas que servem de abrigo para o oídio continuar o seu ciclo. Para controle do oídio, depois da infestação, nós usamos uma solução de leite com água, leite cru com água, na diluição aqui de 50%. Algumas pesquisas falam que a diluição pode ser de 30%. Isso vai depender um pouco da cultura. Então aqui, o que eu vou fazer? Eu vou fazer essa pulverização aqui, ó, com essa solução de leite em toda a planta, tá? Mesmo aqui nas partes que ainda não foi atacada, ela cria esse combate aqui. Se fala que o leite, no caso,
ele, com a acidez que ele tem normal, ajuda a fazer esse controle aqui. Você vê que tem áreas aqui que estão bem atacadas, então pulverize bem o leite nessas áreas para poder fazer o controle da doença. É uma medida já pesquisada e bem reconhecida nos meios científicos. Então, não se trata aqui de uma crendice ou uma simpatia, como algumas atividades se faz aí no campo. Isso aqui realmente foi feito pesquisa. A Embrapa tem algumas publicações muito interessantes do uso de leite para controle tanto do ídio como de outras doenças fúngicas. Uma coisa importante a se destacar, que se chover, é importante após a chuva reaplicar, porque a própria água vai lavar o leite que ficou depositado sobre as folhas. Mas eu já usei já para ataque de oídio em couve, oídio em abóbora, oídio em quiabo e almeirão. O leite é bem eficiente e evidentemente não é nada tóxico, né? No caso aqui eu usei o leite cru de vaca, que daqui da ordenha, mas já fiz essa atividade com leite de caixinha e tive o mesmo resultado. Importante dizer que o leite tem que estar in natura, ele não pode ser fervido aqui antes dessa aplicação.